você cortou a cola? Ou você dormiu bem, meu amor? Ei, amor, dormiu gostoso. Ai, mãe, eu cortei a cola, tô com fome, mãe. Ei, amorzinho. Oi, porque você tá com muita fome? É, meu amor. Oh, mamãe, eu não sei se eu choro. Eu não sei se eu dou bom dia pra você. É, meu amor. Não, a mamãe já vai pegar. A mamãe vai pegar, tá bom? É, mamãe vai pegar você, meu amor. Oi, dó, mãe. Mamãe tá judiando, mãe. Pega ele, mãe. É, a mamãe vai pegar, meu amor. Vamos pegar você. A mamãe vai pegar, tá bom? É. É, meu amor. É, mas aqui solinho dengoso. É, mamãe. Mamãezinha. Oh, mamãe. Oh, judiação, meu amor. Vai, cá, vem.